Aí, cara, pra quem nunca viu um Cássio Dor aberto, ó, tá aí. Esse aqui é meu, tá? Tá aqui pra trocar bateria. Aí tá o tão famigerado 2115. Olha lá. Miota 2115, Japão. No caso aqui ele tá parado, né? Vou trocar a bateria do meninão agora. Tá aí, ó. Simplicidade do relógio que é tão adorado pela grande massa aí. Reparem ali na parte interna do acabamento do dial, como é que é também, ó. Tudo bem que aquela parte ali ninguém vê, mas poderia ser melhor. Tá aí, galera. É um relógio ruim? Nunca vou dizer isso. Nunca. Mas eu sempre falo, ele é superestimado, galera. Superestimado. Mas sim, é um relógio bem bom. Mas tá aí. Para quem nunca viu ele aberto, tá vendo agora.